Eu vou ensinar pra vocês aquele riff clássico dos anos 50, 60 do rock and roll, naquele estilo do Chuck Berry. Pra quem não conhece Chuck Berry, vai saber essa música aqui que eu vou usar de estrutura aqui pra gente estudar essa brincadeira. Tem esse riff inicial, agora eu vou mostrar pra vocês o riff que mantém a estrutura musical, né? Que faz realmente aquela base que a gente tanto precisa conhecer para fazer aquele rock and roll clássico e também para fazer o blues e para fazer muita coisa da música pop, enfim. Tem muitos arranjos que ainda hoje fazem uso dessa estrutura aqui que eu vou passar, que é isso daqui, ó. Tá legal? Então vamos lá. Primeiramente a gente tem que saber a estrutura do blues de 12 compassos. Como é que é essa estrutura? São 12 compassos que vão seguir uma ordem de acordes, né? Ou seja, seguindo os graus da escala, né? Normalmente acordes com sétima menor. Então a gente vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1 e volta tudo de novo. Aqui eu contei os compassos e mostrei os acordes. A base que a gente vai utilizar são exatamente esses power chords aqui. Power chord de lá com quinta, power chord de ré com quinta e power chord de mi com quinta. Só que não vamos fazer essa estrutura de dedo 1, 3 e 4. A gente vai eliminar o dedo 4, ou seja, eliminar uma corda, e manter apenas a tônica e a quinta. E no lugar do terceiro dedo, a gente vai colocar o segundo dedo, que é tônica e quinta. E aí tu vai fazer o quê? Tônica e quinta junto, né? Sempre batendo junto. E tudo paletada para baixo, tá? Se quiser, pode usar palm mute aqui para fazer um abafamento ou outro em determinado momento do riff. Então basicamente a gente vai fazer. Aí vem aqui pra sexta da tônica aqui, ó. Aí volta aqui, aí vai pra sétima menor, volta aqui e sexta de novo. Aí pode abafar se quiser, ó. Tônica quinta, sexta, sétima, sexta e volta a tônica quinta. Ó, tem volta aqui. É o mesmo desenho. Mesma coisa no Mi. Tônica quinta, sexta, sétima. Aí volta pro Ré. Sexta, sétima, sexta. Tônica quinta, sexta, sétima, sexta. E aqui faz o power chord cheio. Então basicamente é isso, né? É muito simples, é bem eficaz, ajuda inclusive a trabalhar bastante a abertura da mão, dos dedos, né? E obviamente aqui a questão do ritmo, né? Que tem que segurar bem a onda e ter uma pegada muito legal. Então, aquela Johnny B. Goode, né? A base que ele utiliza para cantar é exatamente essa daqui, né? Basicamente é isso, espero que vocês tenham aprendido essa estrutura. Conhece lá o meu canal no YouTube, youtube.com/DanielSchermon. Aqui o Instagram, instagram.com
daniel.chermon e também tem o meu Facebook, facebook.com/danielchermonoficial. E também o meu site, danielchermon.com. Lá tu vais conhecer os meus cursos e lá tem toda a estrutura de como funciona e tem todas as minhas redes sociais também, estão por lá. É isso aí, um abraço e até o próximo vídeo. Tchau!